Fala, povo caracense. Hoje é dia 17, dia 17 de março de 2024. Calor tá bravo, né, gente? Calor demais aí, todo mundo reclamando de calor. E tem gente falando que esse calor agora tá mais forte que aquela outra onda, né, que eu cheguei a medir aqui, ó, 39,8, me parece. Não, 39,7 aqui em Santa Bárbara City. Então vamos lá. Agora meio-dia e 42. Eu tô aqui no meu quintalzinho. As mexerica já estão começando a amadurecer, ó. Esse eu mostro para vocês. Aí, ficando bacana. Vou até vender do supermercado lado aqui, colher elas. Mas então tá, voltando ao assunto aí. Tem uma coisa que chama ponto focal do sol, porque não tem muita explicação, porque o termômetro agora, ele está marcando 32,3. Quando estava aquela onda de calor, não lembro se foi há 2 meses, 2 meses, há 3 meses, não lembro. Aqui, essa hora agora, meio-dia e pouco, estava 38, quase 39 graus. Então não tem sentido. Então, o que eu queria falar é sobre isso. É o ponto. Eu não posso provar empiricamente, né? Mas é o ponto focal do sol. Durante, não sei se é décadas, séculos, tem uma teoria sobre isso. Ele fecha e abre. Então, mais ou menos isso aí, povo caracense. Valeu, um abraço.